Escrito na tela, Aue. Dia, em um colégio. Meu lanchinho, vou comer. Pra ficar fortinho e crescer. O que vocês mais gostam de comer? Gabriela? Macarrão. Arroz? Feijão? Macarrão? Hora do lanche! Crianças na sala de aula. Professora gesticula na frente das crianças. Crianças caminham e correm pelo pátio. Elas sentam na mesa e comem. Pratos de comida em cima da mesa. As crianças comem pelo pátio da escola. As crianças cantam olhando para a câmera. Créditos finais aparecem na tela. Ancine, EBC, BRDE e FSA.